Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A palavra para nós hoje está no livro da Sabedoria, capítulo 14, versículo 1 seguinte. Vou pegar logo do início para você entender todo o contexto. Sabedoria 14, 1 seguintes. Outro que se dispõe a navegar, ao começar a viagem por ondas impetuosas. Este invoca um pedaço de lenha mais frágil do que o lenho que o transporta. A este a cobiça de ganhar inventou e o artesão com a sua habilidade o fabricou. Mas é a tua providência, ó Pai, que segura o leme. Porque até no mar abriste o caminho e uma rota seguríssima entre as ondas. E assim mostra que és poderoso para salvar de tudo, mesmo se alguém se meta no mar sem perícia. Tu, porém, queres que as obras da tua sabedoria não sejam vãs. Por isso as pessoas entregam as suas vidas a um lenho insignificante e mesmo atravessando as ondas numa balsa conseguem salvar-se. Também no princípio, quando pereceram os soberbos gigantes, refugiando-se à esperança do orbe terrestre numa balsa, esta preservou para o mundo a semente da vida sendo pilotada pela tua mão. Bendito é, pois, o lenho pelo qual vem a justiça. E bendito seja o lenho que nos salva, o lenho da cruz. Bendito seja esse lenho, mas bendito seja também a mão de Deus que pilota este mundo e que não vê e não faz acepção de pessoas. E mesmo para aquele que hoje caminha sem a própria presença de Deus, Deus cuida. Porque nós estamos sobre o governo de Deus, sobre a providência de Deus. Você sabia que a providência é o governo de Deus sobre a nossa vida? A providência de Deus não é uma coisa que eu ganho. Não é, vamos dizer assim, uma surpresa de Deus. É a maneira como Deus dirige a nossa vida. E hoje, no nosso programa aqui, nós vamos rezar pedindo ao Senhor que comande a nossa casa, a nossa vida. Que Deus meta a sua mão no leme da nossa família, porque vai dizer a palavra, mas é a tua providência, ó Pai, que segura o leme do mundo inteiro, porque até no mar abriste caminho e uma rota seguríssima entre as ondas. É Deus quem comanda a nossa vida. Você pode dizer isso, é o Senhor. É o Senhor quem comanda a minha vida. Eu coloco a minha vida sobre o leme de Deus. E é Ele que vai dirigir. Para lá, para cá, para a direita, para a esquerda. De repente o leme de Deus vai dar uma chacoalhão hoje. Vai fazer com que esta rota que você pensou, ela mude totalmente de direção. Todos nós aqui já experimentamos isso. Porque quando Deus, Ele mete a sua mão, muitas vezes Ele nos tira de uma rota que nos leva até para o abismo, né, Padre Cleito? Para o fundo do posto. Sabe quando você está dirigindo e você perde o caminho? Hoje em dia nós temos aí, né, vários aplicativos para a gente andar aí pelas nossas estradas. E o aplicativo vai dizer para você, vira à direita, vira à esquerda. Mas muitas vezes, mesmo com o aplicativo, nós erramos o caminho, a rota. Imagine na nossa vida. Se nós não estivermos nas mãos do Altíssimo, quantos erros nós vamos cometer? Quantas coisas nós vamos fazer que não estão dentro do projeto de Deus? Por isso hoje aqui nós vamos rezar pedindo que a nossa vida seja colocada sobre o leme
do Pai do céu. Vamos pedir isso? Vamos clamar ao Senhor que o piloto seja Deus? Eu sei que às vezes você quer pilotar a sua vida. Você até faz projetos, não é verdade? Eu também. E a gente acha que vai acontecer de um jeito ou de outro. Você assume a frente de todas as coisas, mas quem pilota é Deus. Eu digo, quem pilota a minha vida é Deus e a sua também. Quem pilota a canção nova, meus irmãos, está lá no céu. É Ele, o Pai do céu. E é nas mãos do Pai do céu que nós colocamos a nossa vida. Estenda as suas mãos lá no alto. Você que está aqui, se puder, fique em pé para a gente rezar. Vá se abandonando à divina providência. A palavra vai dizer, né, que a gente não sabe o próximo segundo da nossa vida. Então, vamos nos colocar nas mãos do Pai. Vamos nos entregar, é Ele quem sabe de todas as coisas. Vamos nos lançar nos braços do Pai e dizer que seja feita a Tua vontade. Pilota minha vida hoje, Pai do céu. Pilota minha casa, pilota minha família, os meus. Pilota minha empresa, Pai do céu. Não sei nem como eu vou resolver os problemas que eu tenho na minha mesa hoje. Nem sei por que direção eu vou caminhar. Nem sei por onde começar ou me levantar, né? Você que caiu e que está vivendo aí dias tão difíceis, não sabe nem por onde você começar. Vai pedindo ao Pai do céu para que Ele comece a pilotar a sua vida. Vá soltando a sua voz, se entregando a Deus. Oriria labalaria, xiriricanta balaria, lavalaria, lavalaria. Kiriricanta balaria, lavaria, xiriricanta balaria. Nós estamos pedindo, Senhor, o Teu governo. Governo da Tua divina providência. Vem governar as nossas vidas. Vem governar aquele que está aí confuso, sem saber que passo que vai dar. Vem governar a vida, Jesus, daquele que está sendo governado por pessoas. E por isso você está se sentindo tão mal. Porque um chega para você e diz, faz isso. O outro chega para você, não, é por aqui. Quem tem que dizer para você é Deus. E Deus vai colocar no seu coração, é por aqui. É por este caminho que você precisa ir. E Deus vai falar ao seu coração. Entrega ao Senhor as suas preocupações. Entrega a Jesus a sua dívida. Você é filho do Pai do céu. O nosso Deus é rico. Ele é rico em misericórdia. E Ele não deixará que você caia. Vem, Senhor Jesus. Ora labari, canta balaria lavalari. Como diz tua palavra, Senhor, no primeiro versículo. Canta balaria lavalari. Muitos de nós estamos apoiados numa falsa tábua de salvação. Muitos de nós acreditamos que já estamos convictos e convictos de estarmos no caminho certo. Muitos de nós estamos muito convictos das nossas capacidades e habilidades, Senhor. Muitas e muitas vezes confiamos em nós mesmos, em nossas capacidades e habilidades. Sim, é necessário buscá-las, mas não colocá-las como o certo, não colocá-las como o cerne da nossa vida. E nós temos colocado que somos capazes de nos guiar por nós mesmos, Senhor. Muitas vezes vem em nós a arrogância, como está dizendo a palavra, vem a prepotência. E então nós confiamos demais nessas habilidades. E criamos para nós tábuas de salvação. Colocamos diante de nós situações que vão nos colocando num lugar seguro, mas longe de Ti. Esse lugar de segurança não provém de Ti, nem está em Ti. Por isso é necessário, Senhor, no dia de hoje, humildade. Humildade diante do verdadeiro lenho da salvação. Como diz a palavra, o verdadeiro lenho de onde vem a verdadeira justiça. E é interessante que a cruz, nós temos os pontos cardeais.
norte, sul, leste, oeste. E justamente a cruz é essa indicação do caminho. Norte, sul, leste, oeste. A cruz de Cristo é a indicação do caminho certo. O caminho que nós devemos seguir. Por isso Jesus, é por isso que Jesus na sua sabedoria vai dizer: toma a tua cruz e me segue. Porque é o caminho certo, você não se perderá, você não entrará em atalhos. Porque o mundo oferece tábuas de salvação que são atalhos. E você não sabe aonde isso vai parar. Você está pegando atalhos para crescer na empresa, mas aonde isso te levará? Eu te digo, te levará ao inferno. Você está pegando tábuas, você está pegando atalhos em relacionamentos, e isso não vai te levar ao lugar certo, te levará ao inferno, esses atalhos, mas está a cruz de Cristo, o verdadeiro lenho, da providência de Deus, que enviou seu Filho para nos mostrar o caminho do reino dos céus. É a cruz que nos orientará, e ela trará a todos aqueles que estão no norte, todos aqueles que estão no sul, todos aqueles que estão no ocidente, no oriente. Todos seremos guiados quando Ele for elevado na cruz, atrairá todos nós. A sua providência divina nunca falta em nossas vidas. Você que está passando por uma situação agora verdadeiramente de desespero, como a Rogerinha trazia, você está numa situação agora que você está confuso. É até a resposta para uma pessoa que me parou agora mesmo. Você está confuso, sem norte. Você dizia: eu não tenho norte nem direção, padre. Pois Cristo é a nossa direção. É necessário agora que você tenha humildade diante da cruz de Cristo e dizer: sim, Senhor, seja feita a tua vontade. Guiai-me, Senhor. Guiai-me, Senhor Jesus. Que o Senhor possa me direcionar para onde tu queres. Guiai-me, Senhor. E vamos colocar sobre a cruz, sobre o lenho da cruz, todo espírito de confusão sobre nós, que nos faz tomar decisões erradas, que nos façamos independentes, não é verdade? Não dependemos do Pai do Céu, de queremos caminhar com as nossas próprias pernas. Coloque também sobre o lenho da cruz os desacertos que você teve este ano. Quantas pessoas estão aí entrando no segundo semestre da sua vida, do ano, com muitos desacertos, com erros. Você achou que era por ali, como o padre disse, até em relacionamentos. Você se lançou em falsas propostas. Coloque sobre o lenho da cruz. A palavra vai dizer que é nesse lenho, é sobre este lenho, sobre este madeiro, é que a nossa vida precisa ser regida pelo senhorio de nosso Senhor Jesus Cristo. Professa e proclama que a sua vida está sobre o senhorio de Cristo, que a sua família está sobre o senhorio de Cristo, que a sua vida está revestida do sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, que Ele é o centro da sua vida, da sua casa, da sua família, e que Ele te liberte hoje de todo esse espírito de confusão que faz com que você ache que você é capaz de caminhar sozinho, se levantar de manhã e fazer tudo que você faz, porque é com as suas forças. Não, é com Deus, é com Ele que nós levantamos. É a mão de Deus que segura o leme desta terra, meus irmãos, e é a Ele que nós deveremos hoje dirigir as nossas orações, porque é o Pai do Céu que pode virar esse leme hoje. A gente diz: é o Pai do Céu que pode virar esse jogo hoje, e Ele tem a última carta nas suas mãos. Não são os poderosos deste mundo, é Deus que pode virar o jogo.
Sabe quem está acostumado a julgar e que fica com aquela carta na mão, né? E fica ali até ver a oportunidade. De repente aquela pessoa joga a carta na mesa e todo o jogo muda. Deus é assim. Ele sabe o que está fazendo. Eu sei que às vezes nós ficamos confusos. Senhor, por que tanto sofrimento? Por que eu tenho que passar por esse cadinho da humilhação? Por que eu tive que mudar de emprego? Por que na minha família as coisas não deram certo? Por que a viagem foi cancelada? É o Pai do céu que dirige e pilota a nossa vida. E Ele sabe o que faz. Ele sabe, eu sei. Você que estava rezando e que terminou um relacionamento, e você amava muito essa pessoa, não é? Você achava que você ia ficar com ela para o resto da sua vida. De repente as coisas mudaram e você brigou com Deus por causa disso. E hoje você vê, foi um grande livramento. Lembra? Lembra daquele dia? Lembra daquele dia que você não conseguiu sair de casa? E que você não entendeu? E que você brigou com Deus? Você murmurou? E você achava, meu Deus, o que está acontecendo? Porque as coisas não dão certo para mim. Não é que elas não dão certo. É porque o seu piloto é outro. E o seu piloto comanda o leme da sua vida. Se Deus quiser. É isso que nós temos que rezar, meus irmãos. É levantar de manhã e, se Deus quiser, Senhor, me abençoa. Eu tenho tanta coisa para fazer, mas é o Senhor quem vai comandar o meu dia. Se Ele quiser que eu fique, que eu saia, se Ele quiser que eu vá, que eu não vá, é Ele. Quantas pessoas, né, já estão ali afobadas por causa de uma agenda de 2025? Não, não. Nós temos que colocar nas mãos do Pai. É Ele quem vai comandar o leme da nossa vida. Um dia uma pessoa chegou para mim, padre, falou assim, eu queria que você viesse muito aqui na missão, né, e tal. Aí eu falei para ela, olha, então faz o seguinte, vai até os pés de Nossa Senhora, reza o terço e pede para ela, porque se ela permitir, porque o Pai permitiu, aí eu vou. Porque não sou eu, né? É Deus quem tem que me levar. É Deus quem tem que te levar. É Deus que sabe de você. É Deus que sabe de mim, onde eu vou estar hoje à tarde, onde eu vou estar amanhã cedo e depois, o que eu vou fazer. Faça o gesto, abra os seus braços e se abandone em Deus. E vá dizendo ao Senhor, Pai, se Tu queres, eu quero. Pai, se Tu queres, eu quero. Se é do Teu desejo, ó Pai do céu, se está no Teu projeto esse emprego, se está no Teu projeto, Pai, esse planejamento que eu fiz, eu quero também. Mas se não está, Pai do céu, eu não quero, muda. Dá uma volta nesse leme na minha vida. Me tira dessa rota, porque eu não quero aquilo que Deus não quer para mim. E eu me abandono aos projetos de Deus. Eu me abandono à divina providência de Deus. Eu me abandono à divina providência de Deus. Oriria lavalaria lavalaria lavalaria. Rogerinha, Inácio, que está ardendo muito no meu coração. Está ardendo muito no meu coração. É até que é a canção do Padre Jonas mesmo. Porque ela pode sim, ela é vocacional, mas é um desinstalar de si. Não dá mais para voltar. É um desinstalar de si. Porque veja o que ela fala. O porto que eu achava que era seguro. Eu achava que esse lugar era seguro. Você falou muito isso e a palavra diz: eu guiei a minha vida até aqui, eu insisti aqui, eu insisti com esse trabalho, eu insisti com esse namoro, eu insisti com essas amizades, eu insisti com isto, mas Deus está me mostrando outra direção. Deus está me mostrando outro caminho. E a música vai dizer isso mesmo. Que me guia é o amor de Deus. Porque aqui na palavra de Deus, em Sabedoria capítulo 14, está dizendo: na minha arrogância, na minha cobiça, eu insisto em
seguranças falsas. Eu caminho sobre caminhos verdadeiramente errados, incertos, frágeis. E o Senhor está dizendo: eu te mostro um caminho seguro. Eu te caminho. E a palavra que está dizendo, a palavra de hoje está dizendo tudo sobre isso. Eu estou em alto mar, apoiado num pedaço de lenho que nem me traz segurança nenhuma. Estou insistindo em cima de me transportar, de me levar em cima desse pedaço de lenho, dessa madeira, acreditando nas minhas habilidades. E você dizia, Rogerinho, você iniciou dizendo: quantos de nós aqui demos cabeçada? A palavra é essa: quantas pessoas estão dando cabeçada na parede, murro em ponta de faca, insistindo com uma ideia que Deus está dizendo: não é aí. Você realmente, você não está conseguindo colher nada, não está dando frutos, não há uma pescaria aí, não há nada aí, não está dando frutos, nada está sendo concreto. E agora ele está dizendo: é outra direção, é para outro lugar, é outro rumo. Talvez Deus esteja desmontando você hoje. Sim, né? É essa palavra. Deus está desmontando você. Você achava que era você, né? Mas acima de você está Deus. Você estava se apegando a esse lenho frágil, né? Essa proposta frágil, esse trabalho frágil, essa riqueza frágil, né? Porque até a riqueza é frágil, ela vai assim. Até as posses, os bens, não é verdade? Tudo isso é frágil, é passageiro. Mas hoje Deus está convidando você a se abandonar. Vamos cantar, Inácio. Vamos rezar, né? Vamos nos abandonar em Deus. Abre os seus braços, vai, se abandona em Deus. Queria só confirmar, quando a Rogerinha estava rezando, no começo, logo, depois o padre também falou sobre isso, vinha no meu coração tantas pessoas que estavam dizendo assim: o meu barco não deve ter nem leme mais. Eu estou tão à deriva que não deve ter nem leme mais. Verdade. E no meu coração vem a resposta de Jesus: meu filho, minha filha, não foi à toa que a minha profissão era de ser carpinteiro. E que o leme é um só. Basta que você permita que eu entre no barco, que o leme já estará posto. Amém. É a cruz. É a Amém. Cruz, o leme. Através dela, nós alcançamos aquilo que Deus quer para a nossa vida. Amém. Não dá. Canta isso, se abandona. Mas para voltar, o barco está em alto mar. Não dá. Mas para voltar, o barco está em alto mar. Não dá mais pra negar. O mar é Deus e o barco sou eu. E o vento forte, que me leva pra frente, é o amor de Deus. Não dá, não dá mais pra negar. O mar é Deus e o barco sou eu. E o vento forte que me leva pra frente é o amor de Deus. Abre os seus braços, não dá, não dá. Nem mais pra ver, nem mais pra ver. O porto que era seguro, o porto que era seguro. Eu sou impulsionado, eu sou impulsionado a desbravar o novo mundo. Não dá mais pra negar.
O mar é Deus e o barco sou eu, e o vento forte que me leva pra frente é o amor de Deus. Não dá, não dá mais pra negar. O mar é Deus e o barco sou eu, e o vento forte que me leva pra frente.